Lá o Barroso disse que o movimento de extrema direita está tentando criar problema que não existe, não não existe com alegações de censura, alegações de censura, o problema é que não existe. Então eu eu sou uma ilusão para vocês, eu não sou eu, tá Barroso? Eu não sou eu, as pessoas não estão me vendo censurados, as minhas contas bancárias na verdade não estão bloqueadas, na verdade, meu passaporte, Porra, deixa de ser mentiroso, porque não é nem mentira é gaslighting. Gaslighting, eu falo isso. Olá, pessoal, sejam bem-vindos a mais um react, a mais um vídeo aqui do nosso canal. Já chega amassando aquele dedo no like que ajuda bastante no engajamento do vídeo. E se ainda não for inscrito, dá essa força para a gente, inscreva no canal. Quero também já deixar os créditos ao canal do Paulo Figueiredo Show. Vamos reagir a mais um vídeo dele, trazendo análise do nosso cenário político. E tem novidade sobre Elon Musk, né? que falou que ia liberar alguns perfis brasileiros e até o momento nada. Será que ele vai liberar e descumprir as ordens do poderoso chefão ou não? O que vocês acham? Já deixa aí aquele comentário e vamos lá ver o destrinchar. Essa novela que já dura um bom período. O fato é que depois que ele falou algumas coisas, pelo menos o poderoso chefão deu uma recuada e uma recuada boa aí. Bom, pois bem, vamos ao nosso primeiro assunto, porque o Elon Musk estava quieto. Né? E eu tenho dito a vocês que nós, eu espero, vamos ter novidades que envolvem o Elon Musk, eu não posso falar essas novidades, porque são coisas que estão em discussão e a última coisa que eu gosto de fazer vocês já repararam aqui tem tudo a ver com o que eu estou falando aqui agora é fazer prometer algo que eu não cumpro eu acho que isso é muito ruim a expectativa e a entrega é que determinam a satisfação então se você tem uma expectativa muito alta digamos assim o um denominador da equação não importa o tamanho do seu numerador da sua entrega que você gera é, decepção, ou né? uma satisfação baixa. Então, eu por isso que eu digo, ó, eu acho que vem coisa aí, eu acho que vem coisa aí, mas não posso dizer o que, porque eu não vou. Agora, quando as coisas estão certas, vocês são os primeiros a saber. E a gente estava vendo que o Elon que ele estava mais quieto um pouco, né? em relação ao assunto Brasil. O cara tem milhões de assuntos para tratar, não dá para ficar, ele não é brasileiro, não dá para ele ficar tratando de Brasil o dia inteiro. Uh, uma das coisas que ele não tinha feito era retirado as restrições do Twitter. Não tinha Ele falou, olha, eu vou retirar lucro, vou, vão acabar me tirando do Brasil, mais lucro importa menos do que princípios, princípios importa mais, etc. Ele, ele nunca disse quando ia cumprir essa promessa, se isso seja feita, mas até agora ele não cumpriu. E eu não sou grande fã do Donald Rumsfeld, né? Vocês não lembram, foi secretário de defesa do, do George Bush, é um cara, acho que diretor da CIA, é um cara com uma história muito grande aqui nos Estados Unidos, mas ele tem uma frase. Que eu amo e eu uso sempre, porque eu acho que ela é muito verdadeira. Ele diz o seguinte: a fraqueza é provocativa. É, na verdade, uma versão da, da máxima do Reagan, né, que a gente consegue a, a paz através da força, ou a máxima romana, né, se vispassem para Bellum, se você quer paz, prepare-se para a guerra. É, o princípio por trás é o mesmo. Quando a gente diz que a fraqueza é provocativa, é porque ele envia um sinal. Aos seus potenciais adversários, ou seus concorrentes, ou o que é que seja, que eles podem agir de forma agressiva com você com um risco mínimo de consequências sérias, ou que você não vai resistir de forma efetiva. Então, quando uma pessoa, uma entidade, alguma coisa projeta fraqueza, ela está essencialmente comunicando que não tem a capacidade ou a vontade de defender os seus interesses e impor custos àqueles que estiverem que ameaçando ou atacando. Então, essa percepção de falta de força, essa é a determinação, essa falta de força e determinação, ela é um convite para os agressores os oportunistas tirarem vantagem da situação. Porque eles calculam que a parte mais fraca vai ser incapaz ou não vai estar disposta a montar uma resposta for forte então a, a fraqueza demonstrar a fraqueza né a frase do Rumsfeld, ela, ela continua a aparência de fraqueza ela pode ativamente provocar um mau comportamento dos lobos né, aqueles que, que buscam explorar as suas vulnerabilidades para o benefício próprio deles e não tem nada que transmita mais fraqueza do que uma ameaça não concretizada e eu não sei se, se a ameaça que o Musk fez vai se concretizar, eu realmente não sei. É, não é como se o Musk fosse meu brother de WhatsApp, né? não é um cara fácil de falar e certamente não é alguém que fique me ligando para ouvir meus conselhos. Alguns, graças a Deus, consegui que fossem ouvidos, outros não. Né? É, hoje uma assessora dele aqui falou para mim: é, Paulo, você tinha razão naquele negócio que você falou para a gente lá atrás. É, geralmente quando eu falo as coisas é porque eu, eu sei o que eu estou falando, quando eu não sei eu, eu fico calado né? mas o fato é que você fazer uma ameaça grave e depois ter o seu jurídico fazendo o oposto e você não cumpre essa ameaça, você passa uma imagem de fraco de fanfarrão essa foi a história, lembra do acabou porra e depois não fez nada a percepção dos ministros do STF etc., etc é que o Bolsonaro é uma pessoa fraca por causa disso ah, acabou porra, caramba, caramba agora falou sério, caramba, o que tu vai fazer não fez nada né? lembra a história de falar que ah, não vou cumprir mais ordens ilegais do Alexandre, não sei o que, depois cartinha pedindo desculpa, redigida pelo Michel Temer, fazendo acordo com o Alexandre, etc, etc isso transmite, independente do do, do mérito em si prometer uma agressão e não cumprir transmite fraqueza, é sempre, é sempre uma péssima ideia por isso que eu digo para vocês eu não eu não prometo nada aqui que eu não posso cumprir tudo que eu prometi até agora eu cumpri eu sou um pobre homem mortal né o que eu não sei não sei se eu vou conseguir eu digo que eu vou tentar que eu posso prometer uma postura combativa né e eu tenho tentado e ainda vou tentar muita coisa Uh, mas ninguém vai dizer, ah, o Paulo é um fanfarrão. Ah, tem muita gente que falou, né? Ah, o Paulo falou que ia ter audiência no Congresso, ah, não conseguiu, a esquerda ferrou com ele. Eu falei, não, não, eu vou cumprir. Fui lá e cumpri. E, e o que é interessante é que esses caras da esquerda, eles apostam na fanfarronice da direita. Eles apostam nessa fanfarronice. E o Barroso apostou na fanfarronice do Elon Musk. Ele falou: "É, vamos ver. O pessoal fala muito, mas na hora não faz, né? vocês lembram dessa declaração do Barroso, eu, eu passei aqui no Paulo Figueiredo Show. Ele ainda foi além. Ele disse que tinha tido, é, que tinha encerrado o assunto. Não, acho que esse assunto está superado, que estava gerando um tremendo mal-estar para o STF. E ele falou: "Não, esse assunto está encerrado. Vamos agora, é, vamos falar nos autos. Não tem mais por que a gente falar, página virada, não sei o quê. Obviamente eles estavam nas cordas naquele momento com o um Ultimato, mas quando ele viu que o Ultimato não foi levado adiante, ainda pelo menos, ele se sentiu à vontade para brilhar numa entrevista que foi publicada hoje no Financial Times. Aliás, o Financial Times disse que a entrevista com o Barroso foi uma raridade, uma rara entrevista. Quando... O, o Financial Times, o Barroso é o ministro mais boqui-roto de uma Suprema Corte no mundo. Ele é o cara da eleição não se ganha, se toma. Ele é o cara do derrotamos o bolsonarismo. Ele é o é a maior estrelinha, é o cara que mais adora dar discurso. Vai para dar voz dar discurso. Já volto a falar sobre isso. Mas a verdade é que essa entrevista do Financial Times ela não é só o que parece. No seguinte sentido. Não é só o Barroso usando o Financial Times para atacar o Musk e aparecer para os amigos dele eh, globalistas. Não é isso. O Financial Times, para quem não sabe, o Financial Times é a publicação número um da esquerda globalista. Foi o. Financial Times, alguém lembrando aqui o Barroso é o cara do Perdão Mané, é isso mesmo. Foi o Financial Times que fez a reportagem tirando onda, lembra? Sobre as ameaças do governo Biden aos militares, políticos e os burocratas brasileiros para garantir que o Alexandre não fosse contestado em 2022. Aquela reportagem, né, a, a discreta campanha dos Estados Unidos para defender as eleições no Brasil. que reportagem é do Financial Times é um, é um, é um porta-voz da esquerda globalista e o Barroso ele é exatamente da mesma turma não só essa entrevista foi dada num, numa reunião globalista de ministro do STF como esse ano o Barroso era o, o homem mais importante do Brasil em Davos no Fórum Econômico Mundial com o Klaus Schwab lá se você não sabe quem é Klaus Schwab, não sabe o que é Fórum Econômico Mundial, não sabe o que é Davos, por que, que isso importa, qual o papel disso no mundo, eu recomendo muito que você faça o meu curso O Fim da América e do Mundo Como Conhecendo, porque tem um módulo inteiro explicando isso. Aliás, aproveito para dizer que as inscrições se encerram em 48 horas e o link está na descrição com 30% de desconto. Mas quando eu digo que isso não é o que parece, é porque o Bar não, é, não é o Barroso usando o Financial Times para atacar o Elon Musk. É o Financial Times, ou pelo menos não é só isso. Majoritariamente, é o Financial Times e a elite global utilizando o Barroso para atacar o Elon Musk. Tanto que o foco da entrevista é a questão global. E a gente pode ver a entrevista aqui. Eu vou ler com vocês, pelo menos parcialmente, a entrevista. Uh, lembrando que ela está na íntegra, publicada no paulofigueiredoshow.com para os meus apoiadores. Então, uh, se vocês quiserem entrar aqui no site, uh, podem assistir, podem ler. Os meus apoiadores podem ler a entrevista como inteiro. Se você não é meu apoiador, você pode ser meu apoiador muito fa facilmente. Mas tá aqui, ó. Financial Times, Barroso rebate Elon Musk após decisões sobre o ex Twitter. Eis a íntegra. E está aqui o presidente do STF, do Brasil, criticou Elon Musk, uh, depois que o bilionário atacou ordens judiciais, direcionando sua plataforma X, ligando Musk a um movimento internacional de extrema-direita, que ele chamou de destrutivo e com intenções de estabilizar democracias. Musk, que se declara um absolutista da liberdade de expressão, acusou no mês passado um dos ministros do tribunal, faltou aqui dizer o nome, né, Financial Times, de censura e de trair a Constituição e o povo do Brasil. Depois que o juiz exigiu que o ex removesse perfis ligados a grupos de extrema direita. Eu, por exemplo, sou ligado aparentemente a um grupo de extrema direita segundo o Financial Times. Mas uma rara entrevista, que não tem nada de rara, o atual a, a rara 89 nona entrevista dele nos últimos seis meses, é, o atual presidente do STF alertou sobre a crescente maré do populismo autoritário e disse que há claramente uma articulação da extrema direita do mundo e Musk pode ser uma peça disso. Estamos lutando contra inimigos poderosos da democracia", disse o, ministro, o, o principal juiz do Financial Times. E algumas pessoas invocam a liberdade de expressão quando, na verdade, estão defendendo um modelo de negócio baseado em engajamento e, infelizmente, ódio, sensacionalismo e teorias da conspiração. Essa maré do populismo autoritário é uma outra coisa que eu explico no curso do fim da América. Que, em resumo, aqui a gente pode explorar. Mais profundamente. O que, que aconteceu? Desde meados ali de 2010, principalmente depois da crise de 2008, que foi ali o momento onde é, o, o liberalismo internacional, o modelo globalista, né, o globalizador, começou a ruir, as pessoas começaram a perder seus empregos, ver o seu modo de vida se desconectando completamente dos das elites, viram elites enriquecendo, é, bancos quebrando e, e os seus executivos sendo pagos com o dinheiro do contribuinte todo mundo estava se ferrando enquanto estavam se dando bem a China e uma elite de empresas e de executivos que estavam se tornando cada vez mais concentrados e cada vez mais é, é, íntimos do poder político as pessoas começaram a ficar putas da vida no mesmo momento as redes sociais começaram a se expandir a mídia perdeu o monopólio dos fatos Houve o rompimento da, da espiral do silêncio, e as pessoas comuns, que são as pessoas que têm, como você, que deve estar me acompanhando em casa, que tem uma vida completamente diferente da vida do Barroso, vocês começaram a ficar, todos nós começamos a ficar a pé da vida e começamos a nos revoltar, e aí você tem o movimento nacional populista, onde as pessoas falam: não, não, peraí, eu não faço parte da aldeia global por nenhuma, eu tenho a minha nação. O Brasil é diferente do Equador, o Brasil é diferente de, de, da, da Espanha. Eu tenho as, meus modos, a minha cultura, a minha, minha forma de viver. Eu quero eu determinar as minhas regras com os meus representantes eleitos. Eu não quero que os empresários decidam, é, que a ONU determine o que, que meu filho vai aprender na escola. Eu não quero que um grupo de empresários concentre todas as riquezas, como Jeff Bezos, hoje, dono, dono de jornal, concentra 50% do varejo no mundo. Eu não quero isso. Eu não quero a Disney controlando 40% das bilheterias dos Estados Unidos, as pessoas começaram a ficar putas. Como é que elas manifestaram isso? Através do movimento nacional populista. Teve a eleição do Trump, teve a eleição do Bolsonaro, Sim. teve o Brexit, teve a eleição do, do Macron, na, do, do, do Macri na Argentina. O Macron, lembrei até agora do. Como é o nome? Do, do, do maluquinho. É, da Nones. A eleição do Macri na Argentina. Você começou a ter pessoas, candidatos anti-governo, anti-establishment, sendo eleitos com cada vez maior frequência. Isso foi, esse é o movimento que ele chama de populista. Né? É, e isso é, foi uma ameaça danada para os caras estavam acostumados a olhar para essas pessoas com um enorme desprezo, que é como as elites olham para o povo um enorme desprezo, como se as pessoas fossem idiotas. E essa, enquanto esse Beautiful People se reúne, aliás, onde é que estava o Barroso? Falando do Rio de Janeiro, à margem do, do J20 uma cúpula dos presidentes das supremas cortes do G20 lá o Barroso disse que o movimento de extrema direita está tentando criar problema que não existe não não existe Com alegações de censura alegações de censura problema que não existe então eu eu sou uma ilusão para vocês eu não sou eu tá Barroso eu não sou eu as pessoas não estão me vendo censurados as minhas contas bancárias na verdade não estão bloqueadas na é verdade meu passaporte pô deixa de ser mentiroso porque não é nem mentira, é gaslighting. Gaslighting, eu falo isso ontem, eu, eu lembrei ontem na, numa live que eu fiz com o pessoal do Radar da mídia. Está é, disponível no canal para quem não me viu, com Ítalo no Horizonte, seu Sepúlveda, no um momento saudoso. Gaslighting é baseado numa peça e num filme onde o marido mexia na iluminação, né, que na época era gás, um filme bem antigo, dos anos 30, se eu não me engano, 20, 30, e ela. E ele ficava falando para ela: "Não, a luz está apagada." "Não, e a mulher não, mas eu tô vendo a luz acesa." "Não, você deixou a luz acesa e na verdade estava apagada." Ele foi me... e o nome do... desse fenômeno é gaslighting. Quando a pessoa tenta te convencer que o que você tá vendo não é a realidade. Não importa que você está vendo o cara da NTT no Rio Grande do Sul bloqueando o caminhão. Vem a Daniela Lima e fala: "Não, isso é fake news, não tá acontecendo não mas, ué, mas eu tô vendo, tá aqui tem um reportagem não, não tá acontecendo, você é um extremista e aí a pessoa entra num, num verdadeiro estado de loucura aqui, os comentários de Márcio foram aproveitados pela direita brasileira incluindo apoiadores do Jair Bolsonaro que adotaram o chefe como figura talismânica Significa nada esse troço. Após o ministro do STF, Alexandre de Moraes, ordenar a ex bloqueasse várias contas no mês passado, sem especificar os motivos da ordem, Musk respondeu que o ministro era um ditador e postou imagens zombando dele online. Musk inicialmente disse que a plataforma não, cumpria, não cumpriria as ordens judiciais, argumentando que violavam as leis brasileiras. Isso é um problema. O ex posteriormente mudou de curso e concordou em cumprir, mas está recorrendo à decisão do tribunal. Já tem mais de 100 recursos e o STF não olha os recursos. As ameaças iniciais de Musk não cumprir levaram Moraes a incluir o bilionário em uma investigação de longa data sobre as atividades das chamadas milícias digitais. Nos últimos anos, o STF, bababá, quero quero, quero partir para pra, pra, as frases do Barroso aqui, ó. Como evidência dos riscos para a democracia. Ah, vamos lá, não, isso aqui, ó. Nos últimos anos, o Supremo Tribunal Federal tem se esforçado para combater os movimentos de extrema-direita. Olha que loucura, um tribunal se esforçando para combater um grupo político, um, um grupo, uma vertente de pensamento político legítimo dentro da sociedade, seja lá o que eles chamarem de extrema-direita, focando-se em ordenar que as plataformas de mídias sociais removam, abre aspas aqui minhas, desinformação e contas consideradas incitadoras de violência ou ações contra o Estado democrático. Isso, no entanto, deu origem a alegações de exagero judicial e de censura. Especialmente porque aqueles que têm suas contas removidas têm pouco ou às vezes nenhum meio de apelar contra a decisão. Não é pouco nenhum, não tem absolutamente nenhum. Como evidência dos riscos para a democracia, o Barroso apontou para uma recente investigação da Polícia Federal que alega que o Bolsonaro e vários militares desenvolveram planos para dar um golpe em 2022. O suposto complô fracassou com o Bolso... e o Bolsonaro nega qualquer regularidade. O complô... É, louco que nunca aconteceu. O Barroso também destacou os tumultos em Brasília em janeiro. Claro, você lembra? Por que, que eu entrei no ar para dizer que o 8 de janeiro era a maior imbecilidade? Por que, que eu dei uma entrevista dizendo chamando as pessoas de estúpidas que estavam no 8 de janeiro? Por que, que eu disse que era o maior sonho molhado do Alexandre Moraes e Barroso e companhia? Porque eu tinha absoluta certeza que isso ia ser o, é, o incêndio do hashtag é, alemão do, do, do Alexandre e da esquerda, desse grupo. Ele diz aqui: as pessoas pensam que exageramos, as pessoas que pensam que. Uh, Bolsonaro. Bolso, aqui, milhares de apoiadores de Bolsonaro invadiram e vandalizaram o Congresso, o STF. Lá, muitos dos manifestantes exigiram que os militares intervi interviessem para reverter a situação blá blá, blá, blá. As Abre aspas, o Barroso. As pessoas que pensam que exageramos precisam saber que esse tipo de força que tivemos combater estamos falando de pessoas que prepararam o um golpe de estado estamos pessoas, falando de pessoas que invadiram as instituições do Brasil com fúria e até hoje a gente não sabe direito quem são essas pessoas a gente sabe que tinha um bando de inocente útil quando eu falo aqui muitas vezes muita gente não pega a referência do incêndio do hashtag né é que em 1933 em Berlim, na Alemanha, você tinha um prédio do parlamento alemão que foi misteriosamente incendiado. O Hitler era tinha acabado, pouco tempo antes, acho que semanas antes, o Hitler tinha acabado de ser eleito o chanceler da Alemanha. E aí ele aproveita esse incidente para fazer justamente a consolidação do poder. Ele diz que a, a, o incêndio foi o início de uma revolta comunista, era um golpe, é tentativa de golpe. Hoje quase todos os historiadores dizem que foram. Os nazistas que plantaram esse tipo de coisa, mas na época ninguém dizia isso, todo mundo eles dominavam a narrativa. O Goebbels lá tava, já devia estar tá começando, não sei se já tinha começado, não, acho que não, mas a parte da propaganda nazista e tudo mais. E o Hitler é, convenceu na época o presidente que assinou um decreto do incêndio do hashtag. E aí, naquele momento, houve uma suspensão dos direitos civis, a prisão dos opositores políticos, todo mundo sem julgamento. A Alemanha entrou numa lei marcial. Se isso está soando muito familiar com o 8 de janeiro para você, é isso mesmo. Passaram algumas semanas, todos os opositores é, e oponentes políticos foram presos. E aí, o Hitler conseguiu passar a famosa lei da concessão dos plenos poderes, que dava a ele o poder absoluto de promulgar a lei sem aprovação do parlamento. Tá soando familiar para você? Tipo um presidente do TSE que aprova uma regra acanetada para as redes sociais ele mesmo? Tá soando familiar? Isso é a coisa mais velha do mundo. Então, os ativistas. Da liberdade, olha, continua a reportagem. Ativistas da liberdade de expressão levantaram preocupações de que as demandas do STF para remover o conteúdo continuaram muito além do ciclo eleitoral 2022. Ou seja, estavam protegendo as eleições de 2022, e a gente está em 2024 e as regras estão valendo ainda. Fernando, aí um mérito aqui, eu sempre falo mal. Bom, pessoal, é isso aí, né? Se. No início eu falei, se o Elon Musk não fazer o que ele prometeu queria fazer existe algumas possibilidades né de dele de ter sido alertado por força maior a não fazer isso eu acredito muitos ah é conspiração não, sei. não duvide mais nada pode ter sido uma força maior aí ou a segunda hipótese a segunda tese ele fez o marketing dele, né? Fez o que ele queria fazer, que era um marketing em cima disso. É o que os multibilionários fazem, gente. Esses caras fazem isso para hypear, para ganhar dinheiro há muito tempo, né? Se alguém tiver alguma dúvida, é só dar uma pesquisada aí em Jorge Soros: o que ele fez, quem é? Vocês vão entender aí o que, que ele já fez aí durante sua trajetória em vários países. Esses caras usam algum tipo de catástrofe, de coisa assim, né? Cenário político para poder lucrar. Você consegue imaginar o lucro que ele teve no mês em que ele falou isso? Quantos cadastros estava tendo por dia, por hora? pois é estavam tendo muitos cadastros aí na plataforma dele durante esse período né bateu o recorde no Brasil e aí ele viu pode ser que ele ah não olha o tanto de gente aqui agora será será que eu continuo com isso ou eu paro por aqui e deixo eles lá brigarem porque a briga não é minha mesmo é deles realmente né a briga não é dele a briga é do povo brasileiro. Ele deu um start. E esse start que ele deu pode sim acabar prejudicando mais ainda né, a população brasileira, porque ele não cumpriu. Falou que ia fazer, não fez nada. E esse startzinho aí pode acabar dando mais ruim para a gente, porque, como disse no início do vídeo, Paulo Figueiredo, é, o chefão aí pode sentir a. Ah, falou que ia fazer e não fez. Então agora eu vou pra cima. Aconteceu aqui na cidade, né, onde eu moro. Há muito tempo, né? Dois dois moleque estavam numa festa e tal, aí arrumaram uma briga. E nessa briga eu tava no bairro errado, né? antigamente tinha esse negócio de estar tá num bairro e ser é de outro bairro e tal. Aí o bairro todo dos molecada correram atrás deles. Aí eles ponhavam a mão na camisa. Aí todo mundo que estava lá atrás parava. Aí eles corriam de novo. Ponhavam a mão na camisa. Aí os caras aqui nada. Esses moleques aí não estão com nada. E foram para cima, pegaram eles e... Acabaram né, dando fim nos dois por causa de coisa boba, né? De briguinha boba que tinha antigamente. Então, às vezes você ameaça, fala que tem, não tem, fala que vai, não vai. É igual o senador Marcos Duval, já começou com o negócio do pendrive de novo, né? As redes sociais dele foram liberadas. Fui olhar o perfil dele, a primeira foto que tem lá é a foto do tal do pendrive, né? Essa. <laughs> Ah, e essa imagem do pendrive, esse negócio do pendrive dele aí já já tava já esquecido, né? Deixa eu até ver aqui como é que tá o negócio do pendrive aqui rapidinho para ver se a gente consegue. Mas é isso aí, pessoal. Tem que tem que fazer. Não pode ficar fingindo que vai não vai. Ah, não, agora vai ficar tudo bem e tal. Tá aí ó, o pendrive, ó. primeira foto. Não sei se dá pra vocês verem. A luz não deixa lá. Foto do pendrive lá. <laughs> a primeira foto já. É, diz que ia ser liberado dia 15. Hoje é dia 16. Eu não ouvi falar mais nada desse pendrive, né? Depois eu vou ver aqui se tem algum vídeo. Sobre o tal pendrive do Marcos Duval. Rapaz. Tem até um vídeo dele aqui. Já já a gente vai ver. Se, se tem alguma coisa a ver com... Famoso pendrive do Marcos Duval. Mas vamos ver também. Aí, esperar o Elon Musk se vai realmente fazer alguma coisa ou não, né? Primeira dama usa. É, pimenta usa celular durante fala de Lula. E leva cutucada de primeira dama. Quem que é esse aqui no meio? Será que é o vencemos o bolsonarismo? O aí pode estar tá assim no meio do. Ah, é, pode, né? Porque no Brasil pode. Mas não é possível que é, não, né? A foto tá bem bem apagada. Parece, né? Parece que é o, o vencemos o bolsonarismo. Mas pode não ser também. Não vou... não vou falar que é nem que não é, mas isso aqui em um país sério não é normal. Se for, né? Mas no Brasil é normal. Então tudo junto aqui no meio do lado e tal. O próximo ministro na mira de Lula. <laughs> Ah, Eduardo Bolsonaro que afirma que vai ao RS para mostrar o que está acontecendo. Tem muita gente já mostrando, né? Muita gente está mostrando. Basta algumas pessoas quererem ver auxílio reconstrução atenderá até 250 mil famílias. E custará 1,2 bi. É um auxílio que vai dar 5 mil reais para cada pessoa. Aí é é brincanagem, né? Auxílio, reconstrução de 5 mil reais. Faz o L, né?